Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Estimados irmãos e irmãs, o Senhor está sempre conosco. Mas de uma maneira muito especial, nós reconhecemos a sua presença neste sacramento da Eucaristia. Desde aquela quinta-feira santa que Ele é fiel e não nos falha. Em cada Eucaristia, Ele está aqui, dá-se em alimento na sua palavra, no sacramento do seu corpo e do seu sangue, para que nós possamos partir em missão. A Eucaristia depois há de levar-nos a ser autênticos missionários desta fidelidade de Deus que experimentamos neste sacramento. Esta fidelidade de Deus que se espalha também naqueles que vivem a vida matrimonial e que hoje celebram 25 anos, que, por quem nós rezamos de uma maneira muito especial, para que o Senhor continue a ser fiel e a conceder-vos o dom da fidelidade um ao outro. Somos todos muito bem-vindos a esta celebração, mas de um modo particular, o grupo do Centro Social da Bajoca, aqui da Diocese de Leiria Fátima, que este encontro com o Senhor, bem perto de Maria, Nossa Senhora, nos leve a experimentar em profundidade a fidelidade do Senhor. E para que assim seja, reconheçamos que somos pecadores para mais dignamente celebrarmos estes santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor, tenha piedade de nós. Senhor, tenha piedade de nós. Cristo, tenha piedade de nós. Senhor nosso Deus, que pela humilhação do vosso Filho levantastes o mundo decaído, dai aos vossos fiéis uma santa alegria, para que, livres da escravidão do pecado, possam chegar à felicidade eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura da profecia de Oseias. Israel era uma vinha exuberante que produzia os seus frutos. Quanto mais abundantes eram os frutos, mais aumentavam os altares.
Quanto mais rica se tornava a sua terra, mais belos eram os monumentos pagãos. O coração de Israel está dividido, mas agora eles têm de pagar. O próprio Senhor derrubará os seus altares, destruirá os seus monumentos pagãos. Então, eles vão dizer: não temos rei, porque não tememos o Senhor. E, ainda que o tivéssemos, que poderia o rei fazer por nós? Samaria desaparece com o seu rei, como uma palha à tona da água. Serão destruídos os lugares altos da idolatria, que eram o pecado de Israel. Espinheiros e cardos crescerão sobre os seus altares. E gritarão às montanhas: cobri-nos, e às colinas: caí sobre nós. Semeai segundo a justiça, e colhereis o fruto da misericórdia. Arroteai novas terras, porque já é tempo de procurar o Senhor, até que Ele venha derramar sobre vós a chuva da justiça. Palavra do Senhor. The
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus chamou a si os seus 12 discípulos, e deu-lhes poder de expulsar os espíritos impuros e de curar todas as doenças e enfermidades. São estes os nomes dos 12 apóstolos. Primeiro, Simão, chamado Pedro, e André, seu irmão. Tiago, filho de Zebedeu, e João, seu irmão. Filipe e Bartolomeu, Tomé e Mateus, o publicano, Tiago, filho de Alfeu, e Tadeu, Simão, o cananeu, e Judas Iscariotes, que foi quem o entregou. Jesus enviou estes 12, dando-lhes as seguintes instruções: não sigais o caminho dos gentios, nem entreis em cidade de samaritanos. Ide primeiramente às ovelhas perdidas da casa de Israel. Pelo caminho, proclamai que está perto o reino dos céus. Palavra da salvação. Glória. O Senhor vem hoje ao nosso encontro com uma palavra muito rica, cheia de muitos pontos e aspectos para prender a nossa atenção. Em primeiro lugar, convido-vos a que fixemos a nossa atenção na fidelidade de Deus. Diz o Senhor Jesus, quando envia os seus apóstolos: ide primeiramente às ovelhas perdidas da casa de Israel. Quem é a casa de Israel? Primeiramente, é um povo no qual Deus apostou. Um povo que Deus escolheu, um povo que Deus libertou, um povo que Deus acompanhou ao longo do deserto. É um povo no qual Deus investiu muito. Deu-lhes a lei, que é a orientação da vida, deu-lhes profetas, fez-lhes imensas promessas. Mas Israel é um povo infiel, como escutávamos na primeira leitura. É um povo que se deixou anestesiar
pelo bem-estar. Aliás, este é sempre o nosso risco. Deus é sempre fiel, mas nós muitas vezes deixamos-nos anestesiar pela vida. Quando tudo nos corre bem, às vezes vamos pouco a pouco esquecendo-nos de Deus. Mas depois, quando a vida se vem abaixo, então lembramos-nos que somos frágeis. Quando a saúde se vem abaixo, quando o emprego se vem abaixo, quando a família se vem abaixo, então percebemos que aqueles bens, aquelas realidades, aquelas coisas nas quais colocávamos a nossa esperança, aquilo que estava exuberante e que dava muito fruto e que nos fazia muito felizes, é frágil. E que nós somos frágeis. E que muitas vezes descuidamos o essencial da nossa vida, que é reconhecer que tudo nos é dado. É verdade que nós podemos trabalhar para ganhar o sustento de cada dia e assim construir o nosso projeto de vida com a nossa casa, com a nossa família, com os nossos bens, com os nossos pequenos bem-estares. Mas quem é que nos dá a saúde? Quem é que nos deu a vida? Quem é que nos dá cada uma das coisas que nós temos? Em último lugar, é Deus. Mas tantas vezes, porque andamos anestesiados, somos infiéis. Afastamo-nos de Deus e começamos a prestar culto, a levantar altares ao sucesso profissional, à imagem que projetamos de nós mesmos nas redes sociais e nos nossos meios em que vivemos, e o nosso coração pouco a pouco vai se afastando. Mas mesmo diante disto, Deus é sempre fiel. Toca-nos o coração, vem ao nosso encontro, não desiste de nós. Mesmo quando nós muitas vezes dizemos a respeito dos outros, não vale a pena. Eu já fiz tudo e esta pessoa não acerta. Já lhe dei muitas oportunidades e ela erra constantemente. Se Deus fosse assim connosco. Mas Ele não é. Ide primeiramente às ovelhas perdidas da casa de Israel. O Senhor Jesus não esquece este povo infiel e manda os seus apóstolos em primeiro lugar esta casa de Israel, porque Deus é fiel, porque Deus não esquece as suas promessas. Se calhar, diante de um Deus tão fiel, já é tempo de procurar o Senhor. Já é tempo de nos desenganarmos. Como dizia o profeta Oseias de uma maneira tão bela na primeira leitura, cultivai novas terras. Desbravemos novas áreas da nossa vida. Procuremos este Senhor que é sempre fiel. E, olhando para o Evangelho, como é que Deus é fiel? Escolhendo pessoas e enviando-as. Olhemos primeiro para estes escolhidos. O Evangelho apresenta-nos a lista dos 12 apóstolos. Mas não tínhamos imagens douradas. Esta lista é formada por gente muito rude, é formada por pecadores, é formada por gente violenta. Gente pouco recomendável, se calhar, aos nossos critérios. Mas é estes que o Senhor chama, para que na sua fragilidade experimentem a fidelidade de Jesus. É sempre assim que Deus faz connosco. A nossa fragilidade nunca é desculpa para nos afastarmos de Deus. A nossa infidelidade nunca é desculpa para que Deus não seja fiel connosco. Mas é preciso que experimentemos a fidelidade de Deus no meio da nossa infidelidade para que, como estes 12 homens, saiamos a anunciar o Evangelho. É sempre assim. Olhemos para Lúcia, Francisco e Jacinta. Quanto mais Nossa Senhora cuidava deles, mais eles cuidavam os outros. Quanto mais Nossa Senhora os protegia e amava, mais eles protegiam e amavam os outros. Quanto mais nós experimentarmos que Deus é fiel a cada um de nós,
mais nós iremos sair em missão para anunciar a fidelidade de Deus. Porque, e esta é a segunda maneira como Deus manifesta a sua fidelidade connosco, nós, hoje em dia, temos que ser a concretização dos sentimentos de Jesus. Os apóstolos recebem o poder que Jesus tinha para desfazer a infelicidade que escravizava as pessoas. Nós hoje somos os que recebemos este poder para continuar na nossa vida esta obra de Jesus. Nós não vivemos na vida por conta própria, não somos trabalhadores por conta própria. Estamos aqui com uma missão. Não temos uma missão, somos uma missão. E o Senhor Jesus conta com cada um de nós, porque hoje somos nós que temos que prolongar a ternura e a misericórdia de Deus na vida daqueles que estão à nossa volta. Num bom dia, num boa tarde, num gesto de perdão e de carinho, na vida matrimonial, naquelas três palavras que o Papa Francisco tanto recomenda, o obrigado, o perdão, o pedir licença um ao outro. Com gestos de ternura, somos hoje nós os enviados a proclamar o Evangelho do Reino. Isto só acontece na medida em que nós experimentamos que Deus é fiel e por isso nós também seremos fiéis a esta missão. Vamos pedir ao Senhor que nesta Eucaristia, comungando o seu corpo e o seu sangue, nós experimentemos que mesmo no meio da nossa infidelidade, da nossa fragilidade, Deus é fiel, que continua a escrever uma história connosco e que quer que cada um de nós seja sinal da sua ternura e do seu amor para aqueles que Ele coloca na nossa vida. Que assim seja. Sónia e Francisco, ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que unistes as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes. A fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina, orai ao Senhor no íntimo dos vossos corações. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, Sónia e Francisco, para que, entregando um ao outro estas alianças, em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento. Por Cristo nosso Senhor. Sónia e Francisco, o Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade e encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. Senhor.
Irmãos e irmãs, os dois apóstolos são os primeiros trabalhadores da seara do Senhor. Nós continuamos a sua missão, cada um segundo o dom que recebeu. Peçamos ao Pai que nos torne dignos de o servir, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Para que a Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica continue a proclamar o Evangelho de Jesus Cristo com o mesmo ardor com que o fizeram os apóstolos, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que entre os discípulos de Jesus não apareçam traidores que vendam a Cristo, mas todos sirvam quem mais precisa, como ele serviu, oremos. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor abra os corações dos decisores políticos e os leve ao discernimento de que só na paz é possível sermos todos irmãos, oremos. Para que os jovens que o Senhor chama a segui-lo recebam o dom de levar outros jovens a Cristo e de os ajudar nos seus problemas, oremos. Para que o novo povo de Deus não se corrompa, como sucedeu muitas vezes a Israel, quando erguia altares aos falsos ídolos, oremos. Para que os membros mais ativos das nossas paróquias não se deixem contagiar pelo pecado e sejam um fermento que leveda toda a massa, oremos. Senhor nosso Deus, que amais a Igreja, ensinai os pastores e os catequistas a anunciar que está perto o Reino dos Céus. Por Cristo nosso Senhor. Irmãos, ao oferecermos o sacrifício de toda a Igreja, oremos a Deus Pai Todo-Poderoso. Fazei, Senhor, que a oblação consagrada ao vosso nome nos purifique e nos conduza dia após dia
a viver mais intensamente a vida da graça, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, por nosso Senhor Jesus Cristo. Nele quisestes instaurar todas as coisas e a todos destes a graça de participar da sua plenitude. Sendo ele de condição divina, aniquilou-se a si próprio e, pelo sangue derramado na cruz, deu a paz a todo o universo. Por isso, foi exaltado sobre todas as criaturas e tornou-se, para todos os que lhe obedecem, fonte de salvação eterna. Por ele, com os anjos e os arcanjos, os tronos e as dominações e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças, e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja,
dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dei ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Provai e vede como o Senhor é bom. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salvo. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Communion shall be received in the hand only.
Senhor, que nos saciastes com estes dons tão excelentes, fazei que alcancemos os benefícios da salvação e nunca cessemos de cantar os vossos louvores. Por Cristo nosso Senhor. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que levais convosco. I will now bless the religious objects. Agora bendigo los objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e de piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.